Bom dia, família! Bom dia, crianças! Tudo bom com vocês? Como que vocês amanheceram hoje? Tudo bem? Então vamos ver um bom dia bem forte aí. Eu quero ver o bom dia do Joaquim. Eu quero ver o bom dia da Elisa. Eu quero ver um bom dia da Alice. Eu quero da Bruna, da Laura Gomes, da Laura Breiner, do Davi e também da Valentina. Manda um bom dia lá na agenda para prof, bem animado. Eu quero ver quem que está mais animado para nossa atividade. Então, manda lá um áudio bem lindo para prof. Estou esperando. Então, turminha, hoje é terça-feira, dia da Escola da Inteligência. Vamos pegar o nosso livrinho, a oitava lição. Vamos abrir na página 25. Hoje é dia de uma linda poesia. Eu vou amar ouvir essa poesia junto com vocês. Então, vocês vão acompanhar aí no livrinho de vocês, na página 25. Então, a poesia vai começar. Somos todos importantes, somos todos especiais. Oi, amigo! Eu sou o Professor Corujão. Vamos pensar sobre o que aprendemos. Vamos pensar sobre cada lição. Com a Escola da Inteligência, aprendemos como cada um é especial. Cada um tem suas características, tem o seu jeito de ser. Olhe para seus amigos. Somos todos diferentes. Preste atenção e você vai ver. O cantor, a Sassá, a Tatá, o Totó, o Babá, o Digalá e o Pepê são todos diferentes, mas são muito especiais. Cada um é único, com o seu jeito diferente de ser. E nós? Nós também somos todos diferentes. Ninguém é igual. Preste atenção e você vai ver. Nariz, boca, olhos, cabelos. Tudo é diferente. Nada é igual. É isso que faz a vida ser um tesouro especial. Plantas, animais, objetos. Tudo é diferente. Nada é igual. É isso que faz a vida ser um tesouro especial. Ser quietinho, falante, animado, bem calmo. Somos todos diferentes. Ninguém é igual. É isso que faz a vida ser um tesouro especial. Vamos pensar um pouquinho sobre a nossa poesia. Vocês perceberam como que nós somos especiais? Você é especial, eu sou especial, todo mundo é especial. Cada um tem um jeitinho de ser, cada um tem a cor dos seus olhos, cada um tem o formato do seu nariz, cada um tem as suas características, tem as suas histórias. Ninguém é igual a ninguém. Até os animais são todos diferentes um do outro. Mas o que que nós devemos ter com todas essas diferenças? Respeito. Nós devemos sempre respeitar os nossos amigos, respeitar as diferenças. E com essas diferenças, nós também aprendemos.
Que tal agora a gente fazer uma atividade? Lá no nosso livrinho, nós vamos precisar recortar. Então, para essa atividade, nós vamos precisar de uma cola, de uma tesoura e do nosso livrinho também. Então, vocês vão lá na página 35. Lá na página 35, vocês vão recortar todas aquelas folhas verdes. E também tem lá nos encartes duas folhinhas laranjas com os desenhos que nós vamos precisar. Você vai recortar todos. Depois que você recortar todas essas coisas aqui, lembra que tem que recortar no pontinho preto. Depois que você recortar tudo, você pode colar aqui para ficar preso ou você pode grampear, o que você achar mais fácil. Então vamos lá. Vimos que amar a vida é muito bom. Agora vamos explorar cada parte dela. Você lembra que nós já falamos sobre explorar, sobre desfrutar as coisas lindas que nós temos na natureza? Vocês lembram disso? Lá na sexta lição, nós falamos sobre desfrutar. Desfrutar das coisas belas que a natureza nos oferece. E é muitas coisas belas, né? Então hoje nós vamos recortar ali e vamos colar aqui no nosso livrinho. Então vamos lá. Depois que você recortou, você já colou. Então, lá na primeira parte, o que que você vai fazer? Você vai desenhar você e embaixo o seu nominho. Você com as suas características e o seu nominho. Pode colar uma foto também. Depois, nós vamos colar as plantas. Então, você vai olhar lá nos encartes aonde estão as plantas. Tem duas plantas. Você tem que colar nos dois espaços. Então, aqui você vai colar e aqui você vai ter que pesquisar mais plantas. Tem que deixar cheio esses dois lados. Aqui você pode desenhar também. E assim nós vamos fazer com todas as folhas. Depois das plantas, vai vir os animais, as pessoas, os sons, as cores, os sabores, os cheiros e as texturas. Depois que você completar todo o nosso livrinho, o que que você tem que fazer? Compartilhar com a prof. Eu quero ver o seu livrinho também. Então, turminha, tenha um ótimo dia e um beijão!